Gente, o blog na Chapa Quente está aqui na reinauguração, né, da escola Francisco de Sá, que foi feita uma requalificação pelo prefeito Augusto Castro. E nós estamos aqui com a vereadora Vilma Oliveira, que também está participando desse evento. Vilma. Bom, gente, estamos aqui, né, nessa fazenda Boa Sentença, né, uma escola que foi qualificada, equipada, né, para entregar para essa comunidade, é uma comunidade do campo rural. Isso é muito importante, ter essa compreensão que a escola do campo, ela precisa ser fortalecida e com as mesmas qualidades que está sendo no município de Itabuna. A gente verifica que é uma compreensão e um compromisso com a educação do prefeito Augusto Castro, também da nossa secretária Adriana Antuniza, que está aqui com muita alegria para fazer essa entrega. Então, eu compartilho também dessa felicidade, considerando que eu também fui uma pessoa que fui forjada no campo, estudei na escola do campo, e ver hoje uma escola com essa qualidade, isso pra gente é muito importante, é muito gratificante. Então eu tô aqui compartilhando dessa alegria, dessa entrega, desse equipamento dessa escola, que é a educação que transforma vidas, transforma a sociedade, e através da educação que a gente vai conseguir melhorar a nossa sociedade, a participação, a cidadania, entendeu? E essa inclusão que a gente sempre fala. Então, portanto, parabenizar todos envolvidos, toda a secretaria, porque é um corpo de equipes para fazer acontecer isso. E em nome da nossa professora Adriana Tunis, eu agradeço a todos e todos e compartilho essa felicidade com vocês. Obrigada aí à gestão Augusto Castro. Um abraço. E aqui, gente, conforme mencionou aqui a vereadora Vilma, aqui está a secretária de Educação. É isso aí, estou aqui com a secretária de Educação, Adriana Tunisa, uma professora responsável do chão da escola, que sabe a realidade do nosso município do ponto de vista da educação, e é com muita alegria que a gente aqui, a secretaria, entrega esse equipamento importante, com a mesma qualidade que está sendo feito na cidade, está trazendo essa qualidade aqui para o campo, porque a gente precisa fortalecer a escola no campo, não é isso aí, professora? É, exatamente. Antes de mais nada, eu quero agradecer a vereadora Vilma Sim por estar acompanhando a educação em várias singularidades, tem sido uma parceira no município de Itabuna. O prefeito Augusto Castro está de parabéns, porque como Vilma falou, assim como tem entregado, está na pauta entregar outras unidades escolares com qualidade, a educação do campo tem sido privilegiada também, mantendo as políticas públicas de valorização e identidade do campo. Então, é uma entrega relevante. A Fazenda Boa Sentença tem colaborado também na manutenção e no incentivo aos os filhos aqui dos trabalhadores a estarem na escola. E é uma parceria de sucesso. Valeu!